Chegamos em Jerusalém. Vou filmar a cidade para vocês verem. A cidade onde grande parte da narrativa bíblica se passa por aqui. O reinado de Davi, principalmente. Jesus esteve aqui algumas vezes, mas não foi o cenário principal aonde aconteceu o ministério do Senhor. Mas há um momento muito importante na vida e na trajetória do Senhor aqui em Jerusalém, que é o momento em que ele se entregou na cruz. Entramos aqui em Jerusalém para esse momento. Eu quero filmar a cidade para vocês verem rapidamente. E nós vamos descer, certamente vamos participar agora da ceia do Senhor. Então, temos daqui de cima uma vista panorâmica da cidade de Jerusalém. Cidade linda, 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 cidade grande. Já é uma metrópole hoje. Linda cidade, linda, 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 linda. Muito bonito. Vou descer ali, nós participamos da ceia do Senhor. Ei, meu povo, bom dia! Graça e paz do Senhor Jesus. Estou ajeitando o boné aqui, gente. Estamos começando mais um dia de tour aqui em Jerusalém. E iremos visitar agora um túnel subterrâneo construído pelo rei Ezequias. Qual a finalidade desse túnel? No tempo de seco, em que Jerusalém poderia estar sendo invadido pelos seus inimigos, então esse túnel ajudava a prosseguir o abastecimento da cidade, mesmo em estado de cerco, mesmo diante dos inimigos, ok? Então estaremos conhecendo, logo depois vamos ao tanque de Siloé. Temos aqui muita coisa para ver no dia de hoje. À medida que fomos passando pelos pontos históricos, eu vou apresentando tudo isso para vocês, tá bom? Então venham comigo, vai ser um tempo maravilhoso. Tenho certeza que mais uma vez ouviremos o Senhor falar conosco através dos marcos históricos, geográficos que Ele mesmo estabeleceu aqui nesse local. Deus abençoe. Onde estamos? Estamos aqui em um sítio arqueológico que faz parte da cidade antiga, onde Davi construiu aqui a capital do reino unificado. Estou filmando aqui para vocês um pouquinho das ruínas. Nossa, gente, muito emocionante estar aqui assim. Oh, meu Deus. Muito emocionante, pessoal. Uau. No meu coração. Meu coração ficou cheio agora, gente. Meu Deus. Muito emocionante estar aqui, pessoal. Nós passamos ali agora em um local. Eu espero conseguir mostrar para vocês. Junto às muralhas da cidade, local aonde Pedro, depois de ter pregado o seu primeiro sermão ali após a descida do Espírito Santo em Pentecostes, aonde Pedro batizou as 3.000 pessoas, né? Havia um tanque batismal junto às muralhas, e nesse tanque batismal, então, Pedro, ele pôde batizar aqueles primeiros 3.000 irmãos que vieram de tantos locais do mundo para celebrarem a festa da Páscoa. Lembrando que eles eram judeus prosélitos. O judaísmo já havia se espalhado com a dispersão na volta do exílio. Sinagogas haviam sido construídas em tantos lugares. E esses judeus que voltaram, então, judeus da dispersão, da primeira diáspora, eles vieram para celebrar a festa da Páscoa, a festa do Pentecostes, e por essa razão estavam ali quando Pedro, ele proclamou seu sermão e tiveram a oportunidade de conhecer o Messias prometido à casa de Israel.
Então fique aqui com as imagens de Jerusalém e vou mostrar para vocês mais uma vez as ruínas. Já estou muito emocionado, gente, muito emocionado. Está aqui, meu coração já se encheu, já estou sentindo muito assim a presença de Deus aqui nesse lugar. Quero filmar para vocês mais uma vez a cidade de Davi. Então olha só, algumas ruínas da cidade de Davi e uma vista da cidade de Jerusalém. Ali, vou filmar mais perto, aquela torre, se eu não me engano, é o que eles chamam de Torre de Davi. E ali, ali em cima, nós temos junto daquele monumento geológico ali, geográfico, nós temos o templo por trás aqui, gente. Sensacional. Gente, olha só. Temos aqui algumas figuras que falam de objetos antigos que faziam parte aqui da cidade de Davi. Então você tem aqui um brinco de ouro, uma peça da década do segundo templo. E você também tem aqui uma moeda de prata datada de 67 antes de Cristo. É uma doação para a construção do templo, se eu não estou lendo errado aqui. E aí você tem aqui uma moeda, um sino de ouro, perdão, também datado do período do segundo templo. E aqui você tem um selo um selo que significa puro para Deus. Então vamos seguir aqui nosso grupo. Pois bem, queridos, sejam bem-vindos à cidade de Davi. Estão me ouvindo no radinho aí? Sim, senhor. Pois bem, esse local é um dos que eu mais gosto de visitar, de trazer esse vídeo. Tem outro que é o Monte das Oliveiras, que está logo ali. Por quê? Porque nesse lugar, em termos de Jerusalém, foi onde tudo começou. Aqui, exatamente onde nós estamos. Então, o que acontece? Esse local é mencionado desde do livro de Gênesis, quando Abraão se encontrou com Melquisedeque, certo? E trouxe os dízimos a ele, e Melquisedeque trouxe a ele pão e vinho, né? Uma prefiguração de Jesus, certo? Depois, então, nós temos que o rei Davi, há 3.000 anos atrás, conquistou essa cidade dos jebuseus, ok? Então, o que diz respeito a Jerusalém, foi aqui que tudo começou. E esse mosaico, especialmente, o que, de importância ele tem? Nós temos que o templo ele foi descrito em detalhes pelo historiador Flávio José, que era contemporâneo do segundo templo, ele era assassino. Sacerdote que conhecia o templo. Ele descreveu o templo em detalhes. E descreveu o piso do templo, como era. Tá? Então, os padrões geométricos que haviam no piso do templo. Pois bem, agora, por um ano, 2.000 anos, era mais ou menos 15 anos atrás, o que aconteceu? A autoridade religiosa que
responsável pela área do templo, que é o ACT, Autoridade Religiosa Islâmica, eles de repente resolveram ampliar o banheiro deles. E nessa ampliação eles colocaram ali milhares de caminhões, trazendo para fora milhares de caçambas de terra que foi escavada lá. Esse trabalho foi feito sem a menor supervisão arqueológica. Nada, zero. Não se preocuparam de nenhum, não consultaram ninguém, simplesmente abriram a porta lá e caminhão para dentro, começaram a fazer um buraco para fazer o banheiro. Nada. E os nossos políticos na época, trouxos, não fizeram um confronto com eles, deixaram-os aí e eles acabaram jogando toda a terra aqui no vale, como lixo. Os arqueólogos da Universidade da Vida, totalmente desesperados com isso, pegaram todo esse lixo e levaram para muitos corpos, na beira de muitos corpos, armaram um local lá e começaram a aplicar uma nova técnica de depuração do lixo, que é com água, lavado, peneira e tudo mais. E começaram, apesar de ter pedido toda a estratigrafia, todos os níveis arqueológicos que eu já expliquei para vocês, perdeu, tudo misturado. Mas mesmo assim, vamos fazer, vamos ver o que nós encontramos aqui. Encontraram muita coisa, joias, moedas, pentes, enfeites femininos, muita coisa, tá? Inclusive relacionado com o templo. Por exemplo, aqueles sininhos de ouro que ficava pendurado na borda da orla do sacerdote, foi encontrado lá. Tem, até que começaram a encontrar uns pedaços de pedra, assim, bem cortadinho, bonitinho, com ele, e começaram a encontrar um monte deles. Até que colocaram um do lado do outro, viram que tinha um padrão, e aí se curaram, não, mas aqui é aquilo que está escrito no livro de São Flávio José. Entende? Então vou lá, novamente, Flávio José, preciso, entende? E hoje aqui nós podemos ver, esse piso não é aquilo que foi encontrado, mas é um piso que foi aqui colocado no mesmo padrão, nas mesmas pedras e nas mesmas cores que foram utilizadas lá no templo. Então era um piso mais ou menos. Lembrando, pessoal, que é o segundo templo então, se de Herodes. Você vai construir algum local aí na sua sala de oração, né? Até de repente fazer uma sala de oração com esse piso aqui nesse padrão. Então tira as fotos aí, né? Aí põe lá direitos autorais lá dos Zéfos. Ok? Então, isso era um detalhe. Agora nós vamos para outros detalhes aqui na parte de baixo. Ok? Gente, filmando para vocês agora de do outro ângulo, Palácio de Davi. E o resto das muralhas que eu filmei de lá de cima para vocês. Muros dessa cidade antiga, cidade de Davi. Então ele vai mostrar pra gente agora um local que foi construído provavelmente, né, pelos jebuseus. Antes de Davi conquistar a cidade de Jerusalém, ela pertencia aos jebuseus. Estava falando que os jebuseus construíram um muro que fazia guarda, né, proteção para a cidade, um muro de arrimo. E aí, é isso que nós vamos ver agora. Uau. Aqui temos uma informação: o mistério da fundação das pedras. Aí está contando o texto aqui. Eu vou descer, gente, mas eu já filmei aqui, ó. Depois a Virgínia consegue fazer a tradução pra gente, ok? Então,
muita informação arqueológica aqui pra gente. If your palace is high, and how easy is it to look out onto the other rooftop? He's out. Sensacional. Que foi construído como muro de arrimo para todas as construções que estavam acima, tá? Então o Palácio Davi, ele foi construído sobre o palácio anterior, ou seja, foi demolido, certamente pedras que haviam ali foram utilizadas para construir o palácio dele. E quem foi que ajudou a construir o palácio do rei Davi? Foi o rei lá da Fenícia, rei Irão. Irão, é isso aí. Você falou rei Irão. Quanto tempo, Monsieur? Hã? Quanto tempo? Há quanto tempo atrás? É. 3 mil anos 3 atrás. 3 mil mais ou menos. Isso. Okay. 3 mil anos. Davi conquistou a cidade há 3 mil anos atrás, tá? Ou seja, 1000 anos antes de Cristo. 1000 anos antes de Cristo. E houve o tempo até se assentar, mas gira em torno de 1000 anos antes de Cristo, certo? E, como eu falei para vocês, sendo o palácio dele ali, certamente a partir dali que ele teve a visão da cidade e acabou vendo aquilo que não deveria ver, certo? Estava no lugar errado, na hora errada, isso. Com as pessoas erradas. Provavelmente ele estava vendo o quê? Ele viu o quê? A Batsheva fazendo o banho ritual judaico. Porque tinha acabado o ciclo menstrual. Isso, tinha terminado. O Davi viu aquilo lá, teve relações com ela. O que aconteceu? Gravidou. Engravidou. Certo? Então provavelmente era isso. Agora, como é que ele viu? Ou por que que ela foi tomar banho numa posição que pudesse ser vista, aí já é outra coisa, entende? Mas que foi nesse período, foi, né? Então temos esse muro. Nesse muro nós temos vários períodos históricos, desde o período cananita em si, tá? Que é o muro construído, que é o primeiro nível que temos, até o período israelita, onde nós vemos essas casas que foram construídas amparadas no muro. Então ali nós vemos uma escada, estão vendo uma escada ali? Uhum. Então certamente as casas tinham mais de um piso, certo? Tinham dois ou três andares. Ali, aqui não dá para ver, mas num cantinho ali tem uma pedra, mais ou menos desse tamanho, que tem um buraco no meio que é a latrina. Então ó, aqui tinha a latrina e tinha a fossa, né? E isso aí foi extremamente importante para a datação desse local, ou a última vez que o dono da casa mandou alguma mensagem lá. Antes da destruição, antes da conquista, né? Então, se retirou a tampa da latrina, a pedra, né? E foi feita uma análise do terreno ali, né? O que sobrou. E descobriram o seguinte: ali haviam bactérias. Nas fezes da pessoa haviam bactérias que são características de quem come carne crua. Então, quem come carne crua desenvolve determinadas bactérias que não são boas, tá? São nocivas para a saúde, especialmente do intestino. Não, e foi descoberto isso. Isso é sinal do quê? De que o sítio imposto pelo Nabucodonosor contra Jerusalém foi tão terrível que eles não tinham mais condições nem de assar alguma coisa, comiam carne crua, tá? Então é isso. E pelo teste carbono 14, põe justamente a destruição dentro do ano em que Nabucodonosor conquistou Jerusalém, certo? Então, outro elemento importante aqui que nós vemos é uma casa onde se pôde reconstruir e determinar o padrão arquitetônico dela, tá? Que é a casa da família Ariel. Tá? Nós temos, depois ali vamos subir, vamos ver uma maquete dela. E o que nós temos aqui, como é que se sabe que é Ariel? Por causa de um costume
que na verdade existe até hoje, que na, até hoje nas casas se coloca uma plaquinha escrito família tal. Por exemplo, na porta do meu apartamento está lá Mishpachat Garcia, certo? Então se achou a placa escrita Mishpachat Ariel, então por isso que nós sabemos que a família Ariel morava aqui, tá? E outros períodos nós temos, já ouviram falar do Muro de Neemias? Muro de Neemias, logicamente o livro de Neemias, de Neemias, ele fez um muro em quantos dias, se lembram? 56 dias. 56 dias, tá? Muitos perguntam, tem vestígios do muro de Neemias? Não, quase não temos mais. Por quê? Porque foi um muro construído a toque de caixa. Uhum. Muito, não tinha, sentido militar, digamos assim, para o muro. Não havia o desejo de proteger a cidade contra um ataque inimigo. Porque nessa época, Ciro, tudo estava debaixo do domínio sírio. Então, se fizesse um muro grosso, preparado para um ataque, isso seria sinal de que o governador, que seria o Zorobabel, né, estaria se revoltando contra o rei. Então, não era esse o objetivo. O objetivo era para dar honra à cidade e proteger contra salteadores, ladrões. Então não precisava ser um muro para aguentar, por exemplo, um ariete ou uma catapulta, alguma coisa assim, certo? Cada um construiu a parte do muro que estava na frente da sua casa, né? E eles construíram como? Espada uma pá na mão e a espada na outra. Então eles não tiveram condições de fazer um negócio realmente forte, firme, tá? Não era o seu objetivo. Mas nós vemos aqui que vocês podem ver que essa torre aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 gomos ali. Tá? Os três primeiros gomos dessa torre fazem parte, sim, do muro que foi construído na época de Neemias. Conseguem, tá, ver os gomos? Então, 1, 2, 3. As partes superiores já são do período muito posterior, que é o período cruzado. Os cruzados usaram a base dessa torre para, inclusive, dá para ver que é até diferente, é um tipo de construção, né? Uhum. Um usa pedras pequenas e o outro pedras usa grandes, pedras maiores. O de cima do período cruzado tem uma técnica de construção melhor. Tá? Bem então, melhor, aqui, né? Aqui é um muro de Neemias. Nós temos uma outra parte de muro que é dentro da Cidade Velha de Jerusalém, lá no bairro judeu, tá? Que também foi utilizado por Neemias para cercar Jerusalém. Tá? Então, não podemos confundir o período de Zorobabel e Josué com o período de Neemias. Neemias foi bem posterior. Tá? Neemias foi quase 100 anos depois de Zorobabel e Josué, quando o povo retornou da Babilônia. Tá? Zorobabel e Esdras. Esdras. Esdras trouxe o povo, mas as autoridades eram Zorobabel, o governador, e Josué, o sumo sacerdote. Isso. Né? O Esdras, ele trouxe o povo, mas ele não foi responsável pela construção nem do altar e nem do templo. Ele teve esse papel de trazer o povo. Sim. É porque o registro disso aí vai encontrar na Bíblia no livro de Esdras. Encontra no livro de Esdras, sem dúvida. Sim. Como era feito o telhado? Por conta da chuva, por conta da água. Então era várias. Era madeira. Primeiro madeira, depois várias camadas de barro misturado com barra, argila, tudo mais. E foi por conta disso que aqueles homens que estavam trazendo seu amigo conseguiram abrir o telhado, pendurar o amigo que estava doente na frente de Jesus. Então aqui também você consegue ver no modelo essa estrutura de madeira, tá? E as camadas que eram feitas ao telhado. Tá? Então era uma casa, o padrão da época. Ah, papai. O menino tinha casa, mano. Um aperto desse, né? Então podem. Isso é a bezezinha, né? Rapaz, ó. Ao erado.
e tivemos ali uma explicação top do nosso erado. Ali é cemitério, não? Alô? Opa! Cemitério? Olha aí, alô, gente, que legal o erado. Sim. Tá bom. Sim, muito sim. Legal, isso, já estou subindo a escada. Estou acompanhando. Então, gente, olha só. Nós vamos agora em direção ao túnel de Ezequias. Porém, antes vamos passar pelo fosso. Se não me engano, o nome dele é Fosso Warrior, que é o local onde os guerreiros de Davi usaram para adentrar a fortaleza dos jebuseus que estava aqui em Jerusalém quando Davi conquistou esse território. Depois, vamos passar pelo lugar onde Salomão foi ungido como rei de Israel. E depois, então, vamos caminhar em direção ao túnel de Ezequias. E aí temos dois túneis, um túnel seco, que é um túnel da época dos cananeus, que pode ter aproximadamente 8 mil anos de idade. E um túnel molhado, que é o túnel de Ezequias, que é o túnel que eu vou passar. Ó, profética, gente. Normal. Olha só, Dona Leda já tá fazendo um comentário, que eu vou filmar o comentário depois. Então, ó. Então, o que o Mochico tá falando aqui? Quem morava lá no alto? Eu levaria até ela. Tinha que descer para onde estamos indo para pegar água. Porque da porta da dentro para frente, o homem cuidava da porta da porta para fora, a mulher cuidava. Então elas tinham que descer com o cântaro vazio, que já era pesado, e depois subir tudo isso aqui, lembrando que a escada não era top igual essa, para levar água para casa. Por que que acontecia isso? Aí a Leda vai dizer o comentário dela. Por que que eram as mulheres que traziam água? Porque os homens não davam conta. Então, você acabou de ouvir. Acabou de isso. E daí, a verdadeira revelação. Palavra rima. Por que que isso acontecia? Os homens não davam conta. Aí o pastor André falou que foi nessa época que nasceu o quê? Todinho, né? Todinho. Os homens frouxos. Que não pegava água. Bom, queridos, então daqui nós vamos começar a descer até o fosso de Warren, que na verdade é o local por onde o general Joabe ele conseguiu penetrar em Jerusalém. Tá? Eu vou explicando detalhes no transcorrer. Nós vamos passar aqui dentro. Eu vou mostrar uma gravura para vocês, explicar como é que foi essa questão dos dois aquedutos. O que hoje é um seco, o outro molhado. Ok? Vamos lá. Vamos que vamos. Thank you so much. Welcome. Thank you. Os mais altos atrás, os mais inteligentes na frente. Aqui, ó. Mocequito. Tira a foto e aí... Vamos lá. Eu tenho que sair da foto. Não, tá? Sair na foto. Já tô pra trás, hein? Vamos lá, pessoal. Vamos se distribuindo. Vão entrando. Que é condição sine qua non para continuar ver essa explicação aqui. Porque senão você só vai estar entrando pelo cano. Mais nada. Hein? Vamos lá. Todo caminho aqui é arejado, ok? Tem local amplo. Então, vocês podem entrar. Tem lugar aqui pro outro lado. Quem quiser passar pro outro lado aqui, passar aqui na frente pro outro lado também pode. Mas tem outra turma vindo. Tem outra turma de outra galera. A outra galera vai esperar um pouco. Isso aí. Mas de qualquer maneira, dê um espaço. Se alguém quiser passar, eu descer a escada aqui, sempre dê um espaço. Família pode. Pois bem, queridos, então eu vou explicar para vocês. Estão comigo? Sim. Eu vou ser rápido e rasteiro para eles poderem entrar, tá? Pois bem, aqui, queridos, Jerusalém conquistada por Davi, dos jebuseus. Tá ok? Depois, ampliação. Nessa área, Davi constrói o seu palácio,
E aqui aquele muro que eu mostrei para vocês, a casa de Arriel, eles colocaram bem aqui só para ter noção da localização, tá? Palácio Davi. Aí nós temos o Milô, que foi essa área aqui, que foi um aterro. Milô quer dizer aterro, Salomão fez isso daqui para dar uma continuidade topográfica para o monte do templo em cima, tá? Então, Salomão primeiro constrói o seu palácio no Milô, tá? E depois constrói o templo, certo? Então foi essa sequência: Jebuseus, Davi, Salomão, Palácio Salomão e depois o templo, tá certo? Agora vamos focar aqui na fonte. A fonte era exterior à cidade, certo? E havia um aqueduto que distribuía a água pelo Vale do Cédron para propiciar irrigação no Vale do Rei. Quando vocês ouvem falar de Vale do Rei, especialmente no livro de Gênesis, é aqui, certo? Pois bem, aconteceu que o Joabe entrou por esse cano aqui, tá? E subiu a cidade e saiu aqui dentro, certo? Pois bem, muito mais tarde, Bruto. Rei Senaqueribe, rei da Síria, resolve conquistar Jerusalém. Rei Ezequias resolve fazer o quê? Pegar a água que estava aqui fora, ele faz um túnel, ok? Um túnel para jogar água aqui nesse lago, certo? Ou seja, ele, no final das contas, bloqueia, inutiliza essa área aqui e a água só sai aqui por fora, tá? Por quê? Porque se ele não fizesse isso, o Senaqueribe ia matar a cidade de sede, certo? Outra coisa que ele fez, ele ampliou o muro da cidade de Jerusalém dramaticamente. O que era isso daqui, ele construiu um muro envelopando o Monte Ocidental, ok? Que hoje é chamado de Monte Sião, certo? Até chegar aqui, certo? Então ele ampliou dramaticamente, colocando esse lago dentro dos muros da cidade, certo? Então o que nós temos hoje? Nós temos um muro, o túnel Cananita, que hoje está seco, e temos o túnel de Ezequias, o aqueduto molhado, que passa por debaixo da cidade até chegar aqui. Entenderam? Então metade do nosso grupo vai passar pelo seco, metade do nosso grupo vai passar pelo molhado, mas todos nós vamos chegar aqui no tanque de Siloé. Entenderam? Boa. Sim. Ai, gente, esses vidros não ajudam nós, mas ali tem algumas gravuras, aqui alguns artefatos históricos, aqui algumas imagens da arqueologia, aqui o pessoal que ajudou na bagaceira daqui. Remaná. Ô mochiquinho. Da conquista até Ezequias, não havia essa cobertura aqui. Era aberto, era o céu aberto, tá? Depois que a cidade foi destruída, soterrada, tudo mais, entende aquele processo? Destruição, soterramento, construção em cima, aí ficou dessa maneira, tá? Mas originalmente, não. Era céu aberto, tá ok? Então, muito cuidado nessa escada. A escada tem degraus estreitos. Então, é melhor você descer com o pé de lado do que descer com o pé para frente, tá? Desce com o pé de lado, tá bom? Então, só para recapitular, Fosso de Warren foi o lugar aonde o Joabe... O canal que o Joabe usou para subir o cano. Na Bíblia fala de Sinor. Sinor é literalmente cano. Foi o cano. Joabe entrou pelo cano. Que o Joabe usou. Tá me falando que não é canal, é cano. Cano mesmo, cano. Foi o cano que o Joabe usou para conquistar Jerusalém das mãos dos jebuseus. E nós estamos descendo até lá. Cuidado com a cabeça, os grandes. A gente não vai sofrer, né, Zoar? Não, eu e a Miriam passaremos direto, sem nenhum tipo de constrangimento. Obrigado, Senhor, por esse momento. Olha só. Ó.
passei ali sem nem baixar a cabeça. Louvado seja o Senhor. Samuca, pendura ele. Olha o vaso aqui, olha o vaso de alabastro. Se a Ruana tivesse aqui, ia falar que foi esse o vaso usado pela mulher para quebrar os pés de Jesus. Vamos descendo, vamos descendo. Lá, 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 lá. Ah, aqui, ó. Gente. Lá embaixo, na época de Joabe, passava água. Deixa eu subir aqui. Pessoal, desçam aí, tirem a foto. Gente, segurem o telefone. Gente, vê se o bicho não era bruto. Pelo amor de Deus. Camaradinha, bruto. Detalhe que lá embaixo tinha água, tá? Então vamos seguir aqui, gente. Nós estamos caminhando aqui para o espaço em que Salomão foi consagrado como rei. Olha o quanto de ruína temos para baixo, gente. Uau! Esperar todos chegarem. Onde o profeta Natã ungiu Salomão como rei. Uau, de Israel. Foi uma unção dele. Meu Deus. Você acha que eu ia deixar ele parar aqui? Ah, muito forte. Sabedoria. Não tem como. Sabedoria. Então aqui foi esse local. Aqui onde ele foi. Então, olha, aqui temos uma piscina cananita. Aqui havia um tanque de peixes, ou seja, se criava peixes aqui para suprir de peixe fresco a cidade. O negócio é chique, entende? E aí, o que acontece? Temos o evento registrado em 1 Reis, capítulo 1, verso 33, 34. Que fala a respeito do Adonias. Então, Adonias, na linha sucessória, ele era quem deveria assumir o reinado. Ele era o mais velho. Tá? Porque o Amnon, que era o realmente mais velho, foi morto pelo... qual é o nome dele mesmo? Aquele que se revoltou contra Davi? Absalão, exatamente. Então, o Amnon foi morto pelo Absalão. E o Absalão foi morto pelo Joabe. Você lembra disso? Então veio o próximo Adonias. E o Davi já estava velhinho, não conseguia nem mais se aquecer. Teve de chamar uma moça linda, a Shulamita, para aquecer ele. Aí o Adonias resolveu chutar a boca do balão, né? E aí disse: então Adonias, filho de Hagit, se exaltou e disse: eu reinarei. E preparou para si carros e cavaleiros e 50 homens que corressem adiante dele. Tá? E aí ele preparou a cerimônia de consagração numa outra fonte, aqui perto, muito perto daqui, chamado Enrogel, que
que fica descendo o Vale do Cédron, uns 300 metros daqui. Até hoje existe a fonte. Então, foi lá fazer a festa dele. De repente, fica sabendo quem? A Batseba e o profeta Natan. Eles correm lá para o rei Davi e falam: rei, é o seguinte, a sua palavra era que meu filho Salomão ia reinar. Tá? E qual foi a reação do rei Davi? E o rei Davi se levantou do trono e lhes disse: tomai convosco os servos de vosso senhor, fazei montar meu filho Salomão na minha mula e levai-o a Gihon. E Zadok, o sacerdote, com Natã, o profeta, ali o ungirão rei sobre Israel. E tocareis a trombeta e direis: viva o rei Salomão. E assim foi. Tá? Quando aconteceu isso, foi um corre-corre lá do outro lado, entende? E o Adonias acabou tendo de apelar, entrou dentro do tabernáculo de Davi, onde estava o altar, se segurou no altar e pediu misericórdia. Aí o Salomão falou: pode sair daí, hoje nenhum sangue será derramado. Hoje. Entende? Depois, ó, a faca comeu o solto. E o próprio Davi deu uma lista detalhada: você vai matar esses. Né? A limpa no governo anterior. E aqui, mais ruínas da cidade de Davi. Sensacional, gente. Aqui temos mais ruínas. Também. Bom, desculpa. Gente, meu Deus. Na verdade, aqui nós estamos fora. Nós estamos já no bairro. Tá? O complexo era dali para... Os caras com esse rapaz. A escadaria que dava acesso à fonte, estava para lá, onde aquela escadaria. Então ele está falando que aqui, na verdade, a gente já estava para fora de onde era a cidade de Davi. E aquela escadinha lá era exatamente a escada que dava acesso para a cidade. Vai ter uma projeção agora. Vai ser projetado na frente e dos lados também, tá? Então fica com a boinha, né? Na frente e dos lados. Ela vai descer um telãozão. Pois bem, aqui está, estão os guardas, ok? Protegendo a saída da água na fonte de Rona. Isso pode ser desde os cananitas, antes de Davi conquistar, até antes do rei Ezequias desviar o curso da água. Ou seja, um bom espaço de tempo, houve essa guarda aqui protegendo a fonte da cidade de Jerusalém. E aquela portinha lá, daquela portinha, saía para fora e era a escada de acesso que as mulheres desciam. Tá? E agora, com a abertura, temos o curso d'água, aqui embaixo, indo para a esquerda, o canal, né, o aquedu cananita, o antigo, e o Salomão ali em pé, tá vendo o rapaz ali? Sim. Aquele rapaz lá, aquele é o Salomão, local aonde ele foi ungido diante do tanque de peixes, lá, a criação do peixe de Jerusalém. Ali é o Salomão, desculpa, gente. Que se pode imaginar, quando diz respeito à fonte de Gihon, tá? Muito possível que seja de lá mesmo, né? Muito possível. Tubarão. Pois bem. Estou vendo a escada lá, aberta, né? E estamos aonde agora? Estamos agora exatamente no Vale do Cédron. Então, vemos as tribos de Israel que vieram, passaram lá por Jericó, subiram o caminho que liga Jericó a Jerusalém, estão chegando em Jerusalém. Do outro lado aqui, ó, vejam do outro lado, ó, a Índia Costa, eles subiram mais tarde. Sensacional. E o templo está lá em cima. Então eles tinham assim, uma porta com acesso direto ao templo. Certo?
E vejam só que lindo era o vale todo cultivado, água, Cedron correndo. E agora vamos fazer um passeio de helicóptero. Drone, rapaz. Não, de drone. Não, mas drone. Isso, vamos sobrevoar a cidade de Jerusalém, já da época de Salomão. Tá? Por quê? Porque vamos ver o templo construído. Então, primeiro Davi, certo? Intervalo ali. Intervalozinho, depois o de Salomão. Aí Salomão. Isso. E aí depois, ao lado. Uhul! Ô Jesus, quero ver isso de novo, Jesus. Temos aqui o aqueduto molhado de Ezequias, que desviava a água lá do Givon para dentro desse túnel. É isso, gente. A água deve estar bem quentinha lá, né? Hein, Mochico, a água deve estar bem quente, né? Está pelando, sabe? Pelando. A água deve estar bem quentinha. Sim. Vai com a força do pensamento, você vai aquecendo a água. A água deve estar bem quente, viu, gente? Bem quente. Tipo do chuveiro da sua casa lá. Aquecida a gás. Bem confortável. Cuidado aí. Vamos lá, pessoal. Ninguém para aí, não. Vamos lá. É, gente, aqui até eu vou ter que abaixar. Isso é um milagre. Isso é um milagre. Gente, liguem as lanternas para facilitar para todo mundo. Olha aí, gente, a água. Conseguiu? Oh, cuidado para não cair aqui. A sua lanterna está procurando? Gente, cuidado para não escorregar. A água está extremamente gelada, mas vale tudo, né, gente? Você tá doido? Então, gente, olha isso. Então essa água, ela era deslocada para dentro da cidade antiga de Jerusalém. Aqui a água chegou bem no nível da minha coxa. Tudo bem que eu não sou muito avantajado de tamanho, né, gente? Então, assim, pessoal, tem um degrau aqui, ó. Pessoal, tem um degrau aqui. É uma rampinha, subam com cuidado. Cadê o corrimão? Não tem corrimão. Subam com cuidado. Então, seguindo aqui tem um elevadinho e vamos descer. A água está gelada, mas não está assim insuportável, sabe? Gente, que experiência fantástica. Fantástica.
Quase que não passa aqui do lado. É. Felipe tá falando que quase que ele não passa, né? Estamos um pouquinho avantajados, né? Acima do peso. Quase não passamos. O meu coach me ajudou. Muito legal, gente. Sensacional. Gente, lembrando que isso aqui foi talhado à mão. Hoje a gente faz pintura subterrânea, você bota uma máquina, ela abre tudo, mas aqui não. Aqui os caras talharam tudo na mão. Como a gente viu no vídeo, esse vídeo foi o vídeo 3D, vocês não conseguiram ter acesso a ele, mas talvez ele tenha no YouTube. A gente vai buscar para colocar dentro do documentário para vocês. Para o pessoal do Instagram, eu estou dentro do túnel de Ezequias, aqui, esse túnel que Ezequias cavou para trazer a água de fora da cidade para dentro da cidade na época do cerco do rei Senaqueribe. Lembrando que o Senhor deu vitória para Israel, para o reino do sul na época, né, o reino de Judá, capital era Jerusalém, o Senhor deu vitória para eles. E o Senaqueribe literalmente não atirou uma flecha sequer na cidade, como foi profetizado pelo profeta Isaías. Porém, para se precaver do cerco, Ezequias cavou esse túnel aqui, gente. Então temos água aqui. Muito legal. Pro pessoal do Instagram, muito legal esse trecho aqui para vocês. Então essa parte aqui do túnel, ela é bem baixinha. Até eu, com esse meu tamanho todo, estou tendo que abaixar. Vou virar aqui para vocês verem. Olha só, estou aqui abaixadinho, filmando um pouquinho para vocês aqui, ó. Vocês verem que essa parte aqui ficou bem estreita e bem baixinha. O pessoal que tem mais avantajado de tamanho, vai todo mundo sair do túnel com dor nas costas agora. Tô brincando. Aqui aumentou um pouquinho, já fiquei de pé. Louvado seja o Senhor. Mas os irmãos ainda continuam abaixados. Eu queria ver o Cleiton passando aqui. Ah, Cleiton, eu queria ver você passando aqui, meu filho. Você vai sair com dor nas costas, amado. A uma hora dessa, o pessoal que está no túnel seco já saiu, porque o túnel é bem pequenininho, apenas 100 metros. O nosso aqui é maior, uns 500 metros. Aqui abaixou de novo, gente, cuidado. Muito legal, pessoal. Que experiência sensacional. Imaginar que num contexto de guerra, os caras tinham uma passagem subterrânea por onde eles podiam extrair água da cidade para que eles não morressem de sede, né? Muito bom. Muito bom. Gente, é muito parecido tudo. Eu vou voltar a filmar na hora que estivermos saindo para vocês verem, ok? Gente, andamos um bom trecho dentro do túnel. Alguém falou pra gente que era... Alguém falou que era 500 metros. Não sei quem é que falou isso. A pessoa tava doida. Doidaça. Então temos aqui... Gente, tem a escada, ó. Primeiro degrau da escada eu pisei aqui, ó. Tem uma lombadinha ali, ó. Quem quiser subir também, ó. Não, só pela escada. Tem o primeiro degrau ali, ó. E estamos saindo, gente. É isso, pessoal. Glória a Deus. E aí pegamos mais ruínas. Mais ruínas. Chegamos aqui. Louvado seja o nome do Senhor. E aqui temos o tanque de Siloé. Temos aqui mais algumas escavações. Vamos continuar descendo aqui para o
tanque de Sinoé. Não, gente, pelo amor de Deus, tinha um grupo na nossa frente. Vocês não estão entendendo, não. Vocês não estão entendendo. Os caras travaram tudo. Tudo, tudo, tudo. Olha só. Tanque de Siloé. Então esses eventos, Ezequias. Então, segunda Reis 2020. Quando o tanque foi construído. Vamos descer aqui. Pode ir, pode ir, pode ir. Glória a Deus. Então, temos aqui mais ruínas. Aqui, né? Por esse caminho aqui. Gente, temos aqui, ó, mais ruínas. Não vamos conseguir passar. Pode ir, Rosana, é aí mesmo. Pode ir. É por aqui mesmo que ele pediu para passar por aqui. Então foi esse grupo aqui que... Hey, excuse me. Foi esse grupo aqui que parou todo o nosso caminho. Excuse me, excuse me. Excuse me. Eles que bacalharam tudo a nossa rota. Hey, pelo amor de Deus, eu vou tentar dar um couro no vocês. Ah, maluco. Mas é isso. Gente, aqui tanque de Siloé. Descrito para nós lá em João, capítulo 9. Onde Jesus... Ele passou um lodo nos olhos do cego para que ele fosse curado. E aí o enviou para que ele fosse, tivesse os seus olhos lavados. Então Jesus passou lodo, barro nos olhos de um cego e o enviou a esse tanque para que ele pudesse ter seus olhos lavados e ele fosse curado. Vá até o tanque chamado Siloé e se lave, e o sentido do tanque é o enviado. Aqui à sua esquerda, nós temos o Vale do Jordão. Nós passamos por aí. Só que lá embaixo, junto de Jericó. Jericó está bem lá embaixo. Tá? Aquela, isso. Lá embaixo está uns 360, 370 metros abaixo do nível do mar. Tá? Essa cidade que está aqui, esse bairro que está do nosso lado esquerdo, é essa uia. É uma mesquita, gente. É um bairro árabe dentro da cidade de Jerusalém, dentro de Israel. Essa uia. Jafa, a porta que está pela direção oeste. Aqueles que queriam sair de Jerusalém e ir para Jafa saíam por essa porta aqui. Tá? Vejam só. Ô, gente. Aí nós estamos andando, vindo pro mercado árabe, o que que você vê? Os muros, que foram reformados, né, na época dos cruzados, ali a Torre de Davi, que está sendo reconstruída,
Tipo assim. Ou seja, toma, toma aí. Toma história aí, meu filho. Toma. É isso que você quer? Então receba. Também tem um pãozinho gostoso. É, tem um pãozinho. Ao ar livre. Pra maché. Já vem defumado. Já vem defumado. Com a poeirinha bacana. É maché. É, tipo isso. Você vai comer o pão. É isso, Edson. Pão com a poeira de Jerusalém. Pão com poeira de Jerusalém é diferente, é santificado. É diferente, é diferente. É diferente. É o show. O Telestai foi gravado aqui dentro. Que é isso, hein? Paga-se ingresso e tal. Tem um anfiteatro. Não. Muito fake, gente. Horrível. Muito bonito. Tô brincando, tá, pessoal? Maravilhoso. Faz um filme na parede, assim, ó. Imagina assim, toda essa parede passando a história do de Israel. É muito lindo. Pena que eles não estão no nosso problema, mas. Mas enfim, a prova é que vai. Eu tô andando com as minhas vezes, mas são nosso grupo. Sim, é um grupo estranho. Pai, não, eu tava achando que eu tô aqui. As freirinhas. Gente, uma parte. Toda. Shalom. Uma parte de Israel, gente, hoje é ultra-ortodoxa. Porém, uma outra parte de Israel é extremamente liberal. Nós estamos falando de uma sociedade que já foi influenciada, apesar de ter uma parte oriental, já foi influenciada pela cultura ocidental, pelo ocidentalismo, pelo secularismo, e vive assim de uma forma muito, muito diferente, muito aquém das tradições do Talmud. Então você vai ver assim a galera ultra-ortodoxa e você vai ver o pessoal ultra-secular, ok? Aqui? Ali temos uma Christian Church Guest House, Christian Information Center. Lindo, gente. Você tem o mercado árabe e aqui você tem o quê? É, pastor, vai perder o ônibus, pastor. Vai perder o ônibus, pastor. Bora, pastor. Bora, pastor. Para de gastar, pastor. Vai perder o ônibus. Aí você encontra os brasileiros, né? É confusão. Encontra o brasileiro é confusão. A galera toda armada, bomba. Mas lembre-se, quando você vê alguém armado, você está em segurança. É. Quanto mais arma, melhor aqui, minha filha. Mercado árabe. Tipo assim, o que, que parece isso aqui? Mercado Central. Mercado Central de Belo Horizonte. Igualzinho Mercado Central. Estamos aqui no Mercado Central. Só que aqui tudo árabe. Habibi, Habibi. Brasil. Tudo bem? Aqui mais barato que casas barreiras. Ai, meu Deus do céu. Brasil. Vamos, Brasil. Brasil, shalom. Paz do Senhor, aleluia, igreja. Olha os brasileiros, tudo torrando dinheiro, ó. Tudo gastando dinheiro. Mercadinho árabe. Brasil. Mercadinho árabe fazendo dinheiro com os brasileiros. Brasil! Jesus! Depois fala que o brasileiro não tem dinheiro. Olha, tá todo mundo aqui. É aí que você vê a crise no país, ó. País em crise, você viu quanta crise? Muita crise. Só que não. Gente, é só isso. É mercado árabe, eu vou parar de filmar aqui. Que é tudo igual. Botaram uma barba ali no Pikachu, isso eu vou filmar. Gente, meteram uma barba no Pikachu. Olha isso.
Meu Deus. É isso, pessoal. Beijo pra vocês. Vou ver se eu arrumo um presente pra minha esposa aqui. E é isso aí. Viemos visitar o Muro das Lamentações. Agora à noite. Mas estamos deparando aqui com as muralhas que foram construídas. Uma parte pelos cruzados e depois pelo sultão Suleiman do Império Otomano. Então vocês tiveram a visão de dia e agora terão a visão à noite. À noite. Muito bonito. Very beautiful. Aqui era a porta do lixo, ou seja, por onde saía o lixo da cidade, né? Não, segundo não, eu não. Segundo o nosso... Gente, cuidado com o degrau. Segundo o Mochico, nosso guia. Hã? Falou agora, tá falando no fone. Aham. Uau, gente, olha aí. Ah, pessoal. Ah, pessoal. Tá começando a ficar legal. Gente. Olha o sítio arqueológico que temos ali. As ruínas do templo. Gente de Deus, vou dar um zoomzinho para vocês verem melhor. Muito top, pessoal. Olha só. É tá. Essa que foi? Me deram só um pedacinho. Você não foi lá? Muito top, gente. Pode ver se eu tô lá, se você quer ouvir, você viu o telescópio. Nossa, já tem gente fumando, pelo amor de Deus, viu? Fala um negócio com você. O povo aqui devia comer cigarro. Eles deviam pegar e comer. Gente, maravilhoso. Amanhã vamos. Amanhã vamos visitar esse espaço aqui. Olha que loucura. O nosso guia está falando que aqui em breve eles também vão ter as eleições aqui. E ele está falando que é para nós orarmos para em hipótese nenhuma o partido religioso ganhar, não ganhar as eleições. Doideira, doideira. Tem alguém tocando um chofar ali de forma violenta. É, gente. Estamos em Jerusalém. Olha que doideira, pessoal. Olha que doideira. Uau. Sensacional, gente. Sensacional. Então estamos dentro dos muros de Jerusalém e ali você tem o famoso Muro das Lamentações. Aqui temos o Muro das Lamentações. Que doideira! Gente, entramos dentro das muralhas.
Achei um judeu aqui. Triste. Triste. O que menos sabe da cultura dele. Esse não é judeu, não, mas nada. Ele é gordinho. Hã? Tá vendo? O lençol desceu, falou pra comer porco, a gente comeu, chegou nisso. Sim. Estamos todos aqui? Antes posso vir, Mati? Deixa eu vir, Mati. Muro Ocidental. Muro Ocidental. Esse é o nome correto, a tradução do nome hebraico, que é Kotel Maravi. Por que Muro Ocidental? É porque certamente nós temos o Oriental, o Norte e o Sul. E é isso mesmo, tá? Então aqui esse muro dá para o Oeste, nós temos a parte de lá que dá para o Sul, outro que dá para o Norte e o lado de lá que dá para o Leste. Isso em termos do Monte do Templo, não é a cidade velha como um todo, é só o templo, tá? Então, o muro de arrimo do templo é uma área enorme e tem 4 muros, norte, sul, leste e oeste, tá? Então, o outro nome que é dado também, conhecido, foi dado pelos gentios, é Muro das Lamentações. E por que Lamentações? Por conta da falta do templo. Falta do templo, tá? E os momentos em que mais se ora em relação a isso é, por exemplo, no dia de Yom Kippur, que nós vamos ter daqui a duas semanas, tá? E também no dia chamado Tisha B'Av. Tisha B'Av, nono dia do mês de Av. Tisha B'Av, que é a data quando os dois templos, primeiro de Salomão e segundo templo, que foi construído por Herodes, eles foram destruídos. Os dois templos foram destruídos no mesmo dia dentro do calendário judaico. Tá? Então, esse dia também de extrema importância. Nesse dia também tem jejum de 25 horas. Também vem aqui para orar, para se lamentar. Tá? E o principal livro que se lê durante esse período é o livro de Lamentações de Jeremias. Porque Jeremias, contemporâneo da destruição do primeiro templo, né? Então, lamentou a respeito desse evento, tá certo? Então, por que que, de repente, essa porção de muro ficou tão importante? Tá? Na verdade, essa porção de muro aqui é o lugar mais importante, mais santo dentro do judaísmo. Tá? Não existe, vamos comparar aí, onde você ir lá, lá em Roma, né? Qual é o nome da Praça Vaticano, entende? Aqui é para o judaísmo, certo? Por quê? Primeiro, porque do templo não existe mais nada, absolutamente nada. Não se achou ainda, porque também não dá para fazer escavação lá. Os islâmicos não permitem. Tá? Então, a princípio, não se tem nada, nem do primeiro, nem do segundo templo. O que nós temos é esse muro de arrimo, o muro de sustentação da esplanada, porque a esplanada é grande. Tá? Nós vamos ver amanhã. Nós estaremos subindo pela manhã lá dentro. Tá? Então, essa areazinha foi a única parte do muro de sustentação que foi permitido aos judeus durante séculos terem acesso. Tá? Vocês podem ver que uma parte da cidade foi construída, elevada, e está apoiando no muro. Tá? Desde aqui até o final do muro oeste, toda ela construída, onde não se tem acesso, não se pode ver. A única parte que é possível chegar e tocar é essa partezinha aqui que vocês estão vendo. Menos de 100 metros, tá? O muro ocidental todinho, desde a esquina lá até a Via Dolorosa, digamos assim, onde ele termina, tem quase 500. E nas sinagogas ortodoxas, você tem separação de homens e mulheres. Tá? Na verdade, sinagoga ortodoxa,
só homens participam do serviço, só homens. As mulheres apenas acompanham e escutam, tá? Por isso que tem separação aqui. Então, do lado esquerdo é homens, do lado direito, mulheres, a entrada por ali. Tá certo? Isso. Então, nós temos horário às 20 para as 11, ou seja, temos aí meia hora, certo? Então, já quero acertar com vocês. Estão vendo aquelas portas ali, onde está iluminado? Vamos nos encontrar, não lá dentro, mas para fora, no corredor de acesso. Tá? Gente, ele estava falando aqui que para os judeus ortodoxos, isso aqui é considerado uma sinagoga. Então, assim, é uma sinagoga, e na sinagoga judaica, homens e mulheres cultuam separados, e as mulheres, na verdade, nem têm acesso ao culto, ok? Então, elas não fazem nada, ok? Então, vou descer agora a área do templo. Tem que colocar o kipazinho na cabeça e vamos lá. Então, gente, estamos aqui no Muro das Lamentações. E os judeus lamentam por causa da destruição do templo. Eles oram para que o templo seja reconstruído e para que o Messias possa se manifestar. Lembrando que para os judeus que não são messiânicos, o Messias ainda não se manifestou. Então eles aguardam pela manifestação do Messias, pela restauração do templo, pela restauração das promessas de Deus para Israel. Olha isso. Olha isso, gente.